Pois eu aqui não faltam produtos, não é? Pelo caminho e ver os produtos que vocês têm nas hortas. Portanto, vamos fazer uns assados, vamos fazer uns cozinhados, fazer uma sopa. Vamos fazer. Tenho ali maçãs, tenho peras. Também vamos fazer umas castanhas, fazer uma tarte de maçã que é muito fácil. O que nós tentamos é fazer, utilizar os produtos sem truques, de uma maneira fácil, que é para todos nós, quando chegamos a casa, dizemos eu posso fazer, eu consigo fazer. É isso, tentamos simplificar e não trazemos para aqui nada que não haja ao nosso redor. E é uma cozinha saudável, é uma cozinha útil e é uma cozinha que vai se adaptando às épocas do ano, aos produtos que nós temos. Que no fundo parte do princípio de que gerir paisagem, manter a paisagem, gerir a biodiversidade é normalmente gerir a produção agrícola nas nossas circunstâncias, na Amazónia não será, mas aqui é. E portanto, se nós queremos manter, se queremos gerir os fogos dentro de limites razoáveis, se queremos manter esta paisagem, nós temos que arranjar a maneira de manter esta produção. E portanto, o projeto olha sobretudo para os produtos, não tem uma lógica de recuperação da cozinha tradicional, porque não é isso que está em causa. O que está em causa é usar os produtos que estão associados a esta produção numa cozinha de autor. Essa é a lógica do projeto. Muitas vezes as pessoas têm alguma relutância, sobretudo nos restaurantes, porque acham que vem um chefe, que é um chefe de topo, e que vem para aqui fazer umas coisas esquisitas que não posso fazer no meu restaurante. E, na verdade, na maior parte do tempo, o António Santos está a falar de aproveitamentos, de isto pode-se sobrou não sei o quê, pode-se utilizar desta maneira, etc. Portanto, não tem nada de transcendente, tem uma forma diferente de olhar para as coisas. A lógica do projeto é muito esta, de se queremos manter os produtos, temos que encontrar a maneira de os utilizar no dia-a-dia das pessoas.
medo, vamos fazer algumas coisas, se desejar e vamos meter as mãos na comida. Produtos vossos, não vamos complicar, vamos facilitar, vamos descobrir novas variantes de cozinhar alguns produtos e vamos arranjar a maneira do produto A, B ou C ser conjugado com outros termos. Okay? Vamos começar. Portanto, gostei muito, aconselho toda a gente a vir. Na próxima vez, o 23 de março, cá estou outra vez. Acho interessante, foi uma iniciativa bastante boa, inovadora, criativa e acho que deve ser repetida nos próximos meses, numa próxima oportunidade e aconselho a que toda a gente aproveite, porque saí daqui mais enriquecida com o que aprendi, com o que vi neste workshop sobre culinária.